Oi gente, eu sou o Joey de Lima, sejam todos bem-vindos ao meu canal para o sexto, quiçá último episódio de The Medium. Hoje eu trago esse jogo, ou não, o tempo dirá. Pessoal, já tem um pessoal aqui no chat aqui, deixa eu ver aqui. Bom dia, Paulo, meu amigo, estava acompanhando o desempenho dos meus vídeos, aí recebi notificação e colei logo na live. Obrigado, amigo, muito obrigado, Paulo. Amigo, estava acompanhando o desempenho Muito dos obrigado, meu amigo. Valeu, ontem eu não consegui comentar, mas eu tava colado lá na live também, lá do Code Verônica. Bem legal, cara, esse detonado que você tá fazendo aí. Bem legal mesmo. Muito bem, vamos lá, vou pedir ao pessoal para não se esquecer de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever no canal, dar uma conferida na descrição do vídeo, tem os links das minhas redes sociais, os links para quem quiser adquirir os meus livros lá na Amazon. No episódio anterior, a gente descobriu que a Marianne é a filha do Thomas, né, irmã da Lily. Irmã mais nova da Lily. E chegamos até esse bunker onde o Thomas e a Lily parecem ter vivido por um tempo. Valeu, fica à vontade aí, Paulo, para mandar o seu link aí, exclamação parceiros, se quiser mandar agora. Eu espero o pessoal chegar. Eu já deixei também para quem assistindo gravado, né? Ah, em que momento nós estamos exatamente? Deixa eu ver, em que ponto aqui do save? A gente voltou aqui. Deixa eu ver, qual é o objetivo? Investiga as habitações. Ah, tá. A porta foi forçada de dentro para fora. Acho que não ficou salvo aqui. A gente olhando aqui embaixo, ficou salvo? Não sei. E canal do Tio Metal, obrigado por estar gostando do vídeo. Ah, tá muito legal, amigo. Fortalecer um pouco, às 8 eu vou abrir minha live. Ah, beleza, beleza, manda o seu link aí, tio Metal, exclamação parceiro. Ah, aqui, a gente já explorou o quarto aqui, né? Eu não tenho que lembrar onde é que voltou aqui. Onde é que ficou salvo o jogo. Tá, a exploração aqui no bunker, aqui no quarto da Lily já foi feita. O Thomas e a Lily viveram nesse bunker aqui por um tempo, não é? Talvez depois do incêndio. Manda aí seu link aí, tio Metal, exclamação parceiro, vai abrir live às 8, que jogo vai ser? É o The Last of Us? É o The Last of Us 2? Looks like he could never quite let go of his passion. In another life, perhaps. Ele quase me viu hoje, ela me sentiu, deveria ter imaginado. É, só recapitulando, né, pra gente recapitular a história aqui. Nas investigações aí a gente viu, né, descobriu que o Henry provocou um incêndio, né, na casa do Tom, onde o Thomas vivia com as meninas antigamente, não é? Eu pensei que a Lily tinha morrido no incêndio, mas parece que não. A Marianne ficou em coma, né, foi pro hospital em coma. E pelo visto, Thomas e a Lily vieram se abrigar nesse bunker aqui, né, embaixo da casa, onde o Papão, né, estava tentando sair para o mundo material através do corpo da Lily. Estava tentando possuir o corpo da Lily para poder escapar para o plano material, não é? E o Thomas estava fazendo alguns experimentos aqui, usando algumas técnicas, né, usando soro. E companhia, algumas químicas aí para manter contido, né? O papão contido. Para impedir que isso acontecesse. Pelo menos é o que eu entendi. Né? Pelo menos é o que eu tô entendendo. Assim, é um cartão do dia da funerária do Jack, né? O pai adotivo da Marianne. Quer dizer, o Thomas tinha chegado até ele, né? Thomas tinha descoberto pistas sobre ele, mas não entrou em contato.
this was definitely Thomas's workspace. I can sense the determination. Whatever he was working on, he really gave it his all. Que área de trabalho do Thomas. Were you trying to send the monster away? Or to get your other self back? Vocês estiveram ouvindo uns miados aí, que tem uns gatos aqui na vizinhança, uns gatos vira-latas aqui na vizinhança, né? Não são meus, não. Não tenho gato. Se vocês estiverem ouvindo uns miados, é isso. Acho que é aqui, né? É. Minimalist. Então, nós não estamos achando muita coisa aqui no mundo material, né? Mas olha só, temos aqui um espelho quebrado, né? Então a ideia é juntar as partes do espelho para ver se a gente consegue atravessar pro plano plano espiritual. If I find enough pieces, I might be able to get to the other side. Olha aí. Better get to it, Alice. Aí foi uma piada, né? Alice com referência a Alice no País das Maravilhas, né? A Nightbot avisa. Visite a comunidade e vote no próximo jogo. A eleição ainda tá rolando ainda. Está tudo calmo agora. Só ela e eu. Só ela e eu. É estranho, mas é um estranho bom. É como deveria ser. Preciso aproveitar enquanto dura. Já comecei a mover a oficina para o hotel. Trazer ele de volta. O Thomas estava tentando recuperar o seu outro... O Thomas espiritual, né? Pelo jeito. Eu também estava tentando fazer isso. Será que o Papão é o espírito do Thomas? Aquela versão espiritual do Thomas? Ó, um pedaço do espelho. Here's one. So far, so good. Tá, não adianta ir lá, né? Precisamos dos... Ah, mas espera, vamos encaixar? Talvez alguma coisa mude, né? Eu acho que não é aqui, não. Será que é? Não. Não. Aí. A gente sabe que às vezes, enquanto a gente vai combinando, fazendo os puzzles, né? Isso a gente já viu acontecer antes. As coisas vão mudando, né? No mundo. Então. It looks pretty fresh. Mofo fresco? Someone's been here recently. Ali, né? Alguém. É, exatamente. Alguém esteve usando esse bunker recentemente aí. Olha, uma caneca igual aquela que a Mariana tá usando naqueles. Aqueles flashes, né, do futuro, né? Imagino que seja o futuro. Será? Vamos ver. Bom dia, Narciso. Bem-vindo, amigo. Como é que você está? Narciso aí do Wes Azul Gamer. Bom dia, meu amigo. Mas faltam duas peças ainda. Faltam duas partes do espelho. Oi? Fazendo uns barulhos estranhos. Tem alguma coisa pra cá que eu não vi? A gente tá saindo do bunker, né? Mas que não é pra sair, não. É, não dá pra sair mesmo, não. Manda aí, gente. Exclamação parceiro. Compartilhem os links de vocês aí. Falando que vocês vão jogar. Hoje tem mais a continuação do detonado, Paulo? Vamos ver se a gente encontra outros pedaços agora. Antibiotics, neuroleptics, antidepressants. Even by my standards, that's a lot of pills. Caramba, eu não vi. Não achei nenhum outro pedaço do espelho, nenhum outro pedaço de vidro aqui, hein? Vai ser mais uma daquelas coisas que vão enrolar a gente aqui. Hoje já nem ó, hoje é o seguinte. Vou jogar uma live normal hoje, tá? Se der o horário de encerrar e não tiver zerado o jogo ainda, acabou. Tá? Ali pras 9, eu posso até esticar um pouquinho, 9. Opa, o banheiro a gente não tinha visitado ainda, não tinha
Nem visto a porta. Às vezes é difícil, pela casa da câmera fixa, às vezes tem algumas partes que é difícil, ó. Olha como é fácil você passar sem perceber que tem uma porta aqui. Agora a gente sabe que tá ali, né? A gente sempre vê. Mas reparar bem, é bem fácil passar direto aqui sem perceber que tem uma porta. Eu passei várias vezes e só agora eu vi. Salve, Diego! Beleza, amigo? Tudo bem? Como você está? Vamos ver o que nós temos por aqui. Um rádio? Nossa, esse é antigo, hein? E tá funcionando. Ah, é uma máquina de lavar, que era área de serviço. Aqui era o banheiro e área de serviço. Espero encontrar mais. Ah, pelo menos um. Aí, uma parte. Another one. Acho que ainda ficou alguma coisa aí pra interagir. Não, só um brilho, né? Ah. Engraçado, a música tá ficando mais alta, hein? Viu o trem sonoro aqui dessa parte agora, hein? Ó! Ai! This should be enough. Let's make magic happen. Provavelmente eu vou tomar um warning aqui de direitos autorais. Ok. Deixa eu desligar esse rádio aí. Será que isso é a música de encerramento do jogo? Juiz, tô torcendo pra vencer na vida hoje. Ah, tomara, né? Vamos ver. Vamos ver se a gente vai chegar até o final hoje. Eu não, realmente não sei quanto falta. Agora eu já nem sei mais, viu? Ó, vamos lá. The moment we finally met. O que vai acontecer? Ué? Hã? Ela mudou de mundo ou não? Ah, vai mudar. Meu amigo, tá quase chegando o dia da estreia de Breath of the Wild. Hã? Eita, é o Thomas Espírito. É o espírito do Thomas. Tá chegando, é domingo, né, Diego? Vai ser semanais os episódios. Vai ser disponível domingo a partir das 11 horas, eu acho, né? Porque é o horário que vai passar na TV, no canal da HBO, né? Na TV por assinatura. Espírito do Thomas, né? Que agora a gente sabe é o pai da Marianne. Spent years in Henry's fucked up world. Oh, when you sent him away, I could finally break free. That's why you're so important. You can finish this. Where is he? Where is my father?
I don't know. O banco ainda é do outro lado do espelho. Será que ele tá vivo ainda? I've been away for so long. Could you stay for a moment? Tell me how all this started. Ah, olha só. É isso. O começo do jogo, aquelas cenas assim de os flashes do futuro que a gente tá vendo, era esse momento. Era esse momento, a conversa com o espírito do Thomas. Quer dizer que daqui pra frente é tudo, a gente não sabe mais nada do que vai acontecer. A gente via esses flashes da Marianne conversando com alguém, mas não via quem era. Então é isso. Ela tá contando toda a história pra ele, né? Do que ela fez até agora. Eu essa de olho, bom dia, amigo. Uma cela que só existe em um dos mundos. He built it so that he could be alone. It's the only place he could feel. Separated from his powers. For me. Came in handy once Lily came. Bom dia, Paty. Bem-vinda. No momento mímica. Bom dia, Rochinha. Como é que vocês estão? A gente está na reta final do jogo aqui. She's a medium too, Maria. A powerful one. Lily também é uma médium. Mas ela tá morta, não tá? Ou será que não? Beleza, Paty, que bom, amiga. Olha, né? Em cima é o mundo físico, embaixo é o mundo espiritual. Ficou sem as horas, tá 0 horas. Ô, amigo, aí é complicado, hein? Ainda tá viva? Ué.
O papão tá chegando. Complicado, Rochinha, mas tenho certeza que você vai conseguir juntar de novo aí, amigo. Bom dia, Cacau. Bem-vindo. Tá indo pro trabalho. Beleza, tá tranquilo, amigo. Mandou ela de volta? Ele ficou pra segurar o papão. Ele ficou pra trás pra segurar o papão. Boa quarta-feira, Pitel. Bom dia. Reta final do jogo, gente. Tô curtindo esse jogo, viu? Tô gostando, viu? Vou ver se eu consigo achar mais jogos assim. Não é aquele terrorzão, né? Esses aí me assusta. Esses aí eu não tenho coragem pra eles, não. Mas esse aqui é um terror mais psicológico, né? Tô curtindo. Mandei, gente, exclamação pra Rochinha falando que tava inscrito no canal Pitel, vai lá de novo. Gostei da história dele também. Ah, gostou, né, Pitel? É bacana a história. Tem uma história bem legal. E agora? Vá até o lago. Estamos chegando à reta final, hein? Pode chegar mais rápido. Vamos ver. Vamos ver. Agora é isso aí, vamos lá, gente. Dá uma força aí pro nosso amigo Rochinha. Ajuda ele a recuperar suas horas de visualização aí. A música. Ó, é isso. O lugar do sonho. É aqui que termina? O lago que ela vê nos sonhos dela. Provavelmente eu vou tomar um alerta de direitos autorais aí por causa da música, mas acontece, né? Bate, ontem eu te respondi no chat, que eu não sei escrever rápido, não vi, demora um pouco, mas respondo. Bom dia, Xande, será que hoje termina? Espero que sim, amigo. Nossa, caramba, esqueci de compartilhar no WhatsApp, né? Pera aí, só um minutinho, então. Deixa eu mandar pelo menos no grupo lá. Obrigado, Xande. Ainda não me acostumei, cara. Não tô acostumado a mandar no WhatsApp. Tem dia que eu esqueço. Só falta de hábito mesmo. Game Costelinha. Beleza, vamos lá, gente. Reta final do jogo. Curti esse jogo, viu? Vou ver se eu encontro mais jogos assim. Olha lá o lago. Amigo, vai ser The Last of Us parte... Hã? Mas muito... Parte 1, né? Mas muito mais parecido com a história de todo o jogo. É... Série, cenários, é. Vamos ver como é que vai ser. Tô curioso pra ver como vai ser. Eu acho bem curioso quando você pega a mesma cena assim num filme ou num jogo, não é? E até faz uma comparação, coloca um lado lá pra ver como foi as duas interpretações, né? Se você pegar lado a lado lá a cena do Geralt lutando contra a Striga no game e na série, cara, as duas cenas são muito parecidas, mas tem algumas diferenças bem interessantes de você perceber. Chegamos no lago. O lago... Ih, olha, é a Lily. Será? Eu acho que é a Lily, hein? E aí, Xande, como é que vocês estão, gente? Olha que cena bonita, cara. Mas é a Lily no mundo... A Lily viva ainda, no mundo físico.
Então por que que o espírito dela não cresceu? Continua uma criança? Ela continua uma criança, pelo jeito. Não, não. Ela tá envelheceu mesmo. Ela envelheceu. Por que que o espírito dela continua uma criança, então? Lily, I didn't know. I couldn't remember. I'm so sorry. It's okay. It was better that way. At least you had a life. É a tristeza, cara, a Lily. Olha, ela tem o braço todo enfaixado, né? Ah, parece personagem de Silent Hill, é verdade. Ela tem o braço direito todo enfaixado, né? O braço que o espírito dela não tem. O espírito dela não tem o braço direito, né? Essa esquerda também. Ah, elas estão usando mesma corrente ali. Himself to do it. Instead, he locked me away. But he only delayed the inevitable. Monster, it got out. And now you're here. You're the only one who can fix this. You. We both share our father's gifts, but also his fate and the dream. The dream? But é, quem? All I see is a girl. You. Shot dead. Pois é, qual que é a verdade sobre o sonho? Hasn't it already happened? Falta muito para o final do jogo? Eu acho que não, Narciso. Eu acho que já estamos no final. Já estamos no final, eu acho. Mas eu não tenho certeza, não posso garantir. Nunca joguei antes, então não tenho certeza. Então o sonho não era uma lembrança no final das contas. Eita, nós! Ela quer que a Marianne atira nela. Can't send a spirit away while the host is still alive. That's why you couldn't destroy the monster. Ela é o That's monstro, why né? Sadness didn't want to Era que eu go. tava desconfiado, mas não imaginava muitas coisas, eu não imaginava. Imaginei que a Pelo que sei, esse jogo é bem curto, sim. Eu desconfiava que a tristeza era o monstro, mas tem muitas coisas aqui que eu não tinha imaginado. Only you can fix what our father could not. Lillian, I can't. Please, don't I'm make me do sorry. this.
the only way to destroy it. To prevent further bloodshed. Lily? Lá vem. Tá chegando. What's going on? Olha o espírito dela, da Lily. E o papão? Que saiu da Lily também, não é? E agora? Eu tenho que fazer alguma coisa aqui? E agora? There is another way. Marianne. No. What is she doing? It's a discovery. It's like you said. I'm your only chance. Aren't I? You need me. É, o papão que é o corpo da Marianne pra escapar pro mundo físico. They only lasted for so long before you broke them down. Caramba. Marianne, please, I don't want this. Maybe it's not your choice. Maybe this is my story after all. No! Stop doing this! Please, sister, set me free. No! Stay back! Stay back! It all has to be. It has to be. It has to be you. He'll never stop coming. Only you can end this. You can't always save everyone, butterfly. E agora? It all starts with a dead girl. Não dá pra salvar todo mundo, o troféu que eu ganhei aqui. Ué, acabou? Oi! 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 Difícil escolher agora, hein? Era pra fazer uma escolha? Era pra eu ter feito alguma coisa? Medo, aflição, tenso, olha o bicho vindo. Essa divisão de tela ficou perfeita, ficou mesmo. Ué, era pra eu ter feito alguma coisa, Peter? Eu não fiz nada. E caramba, e agora? É assim que acaba? Ah, a música fala vozes dentro de mim, chamando. O que aconteceu? Pois é, acaba assim mesmo. Eita, nós, sério? Fala sério. E agora? Faz de novo o final. Não sei se dá pra fazer isso. Se dá pra carregar de novo. A música falando sobre vozes. Vozes em... atrás de mim, do meu lado. Faça elas desaparecerem. Algum dia eu vou encontrar um jeito de me livrar de toda essa dor e sofrimento. A voz na minha cabeça. Caramba, cara. Mas sério? Tipo aqueles filmes bons com finais que a gente fala PQP. Pois é, cara. Ela nunca usou uma arma de fogo, né? Então nem tentei, nem pensei em puxar. Na verdade, pensei em puxar o gatilho, mas não apareceu nenhum comando, nada, né? Então quis deixar rolar pra não cortar.
Caramba, meu. Ô, Paulo, pois é. Acabou, meu amigo. Me pegou de surpresa também aqui, rapaz. Pegou de surpresa também. Tá esperando. Vai ter continuação. Entendi nada, Paulo. Vê se tem dois finais. Cara, o que eu vi, né, Xande, é que o estúdio, né, do jogo Blooper Team comentou recentemente, né, que ainda é possível ter uma continuação, né? Então quer dizer o quê? Que eles estão esperando o, né, vamos traduzir esse falando que uma continuação pode acontecer, né? Vamos traduzir essa declaração. Eles têm um projeto pra fazer a continuação, estão esperando a publisher dar o sinal verde, né? Estão esperando a distribuidora, o estúdio distribuidor dar o sinal verde pra poder fazer uma continuação. Tá vendo a mulher com uma arma na cabeça, aí acabou. É, deu pra ver o barulho do tiro também, Paulo. E aí, pronto. A questão ali era o seguinte, a Lily, né, ela queria morrer pra poder matar o Papão também, né, já que o Papão saiu dela, né, o Papão tava conectado a ela. Então ela entregou a arma pra Marianne esperando que ela fosse morrer. O Papão, ele queria possuir o corpo da Marianne pra poder escapar pro mundo físico, né. Então o que a Marianne pensou ali? Que se ela se matasse, né, acabou. O Papão não conseguiria sair. Não conseguiria escapar pro mundo físico. Porque ele precisava de alguém da família, não é? Pelo jeito. Então a Marianne pensou em se matar. Só que a Lily queria que ela... A própria Lily queria morrer pra ficar livre do Papão, né? Se o... Se a Marianne não mata, se ela não morre, ela continua atada ao Papão, né? Então, no final ali, a Marianne teve ali um choque ali entre as duas realidades. E aí cortou, a imagem escureceu e a gente ouviu o barulho do tiro. E pronto, acabou. Ó, última frase ali. Para todos que apoiaram na produção desse jogo e aqueles que esquecemos de jogar, agradecemos a todos vocês. Aqueles que esquecemos de mencionar, agradecemos a todos vocês. Vamos ver, nem sei se dá pra fazer, voltar aí e carregar o jogo final de novo pra gente ver outra vez. Vamos ver o que vai acontecer agora, se tem mais alguma coisa aqui. Ó. Opa! Então, ó, vamos ver. O que aconteceu no final? Relógio. Ali era o resort, né? O Niva, essa fenda aí. E quem que é aquele ali? O Thomas? Fala sério, meu. Acabou. Eu tive a impressão de ser o Thomas ali, ou o espírito do Thomas, né, deixando o resort, né? Quando a Marianne chega no resort, a tela se divide e a gente vê justamente aquela imagem ali, né? Aquela fenda é o resort. No mundo espiritual é daquela maneira que o resort aparece, né? Visto de fora, essa fenda. Eu acho que vou trazer esse jogo também, muito bom, é verdade. Vamos ver aqui, se eu marcar continuar, pra onde a gente volta? Onde eu vou aparecer? Caramba, então faltava um pouquinho, hein, aquele dia. Um pouquinho nada, né? Já foi uma hora. Faltava pouquinho, né? Foi uma hora só.
passou uma hora que a gente tá aqui, né? Mas, cara, bem legal, hein? Nossa, gostei demais desse jogo. Ó, vamos ver. Voltamos aqui, é. Quando faltava pouco, mas nisso aí foi uma hora aí. Valeu, Paulo. Muito legal, né, o Narciso? Muito legal mesmo, gostei, cara. Eu curti o jogo, viu? Quero ver se eu acho mais como ele. Isso não tem combates nesse jogo, né? É um jogo de exploração e alguns puzzles, né? Mas vocês veem que o Papão era o único inimigo o jogo inteiro, né? E a gente não lutava contra ele, a gente tinha que passar por ele sem ser percebido, né? Na furtividade, criar armadilhas, né? Que impedisse ele de seguir ou que o ferissem. Então ele era o único inimigo do jogo, né? Bacana, cara, gostei. Muito bom, né? Muito bom, é, curti. Ainda bem que a gente não seguiu, né? Porque parece que passou pouco tempo, mas eu olhei aqui o relógio, foi uma hora já, né? Nem parece que a gente fez muita coisa, mas já foi quase uma hora de jogo. Então, né, vou aproveitar aqui passar junto pra gente ir aproveitando e entendendo algumas coisas aqui, contextualizando algumas coisas, né? Então essa é a Lily. Liliane, Lily, né? Barra Lily, barra tristeza, né? A irmã da Marianne. Pelo que eu entendi, né? O Thomas era sensitivo, as duas também, né? O Thomas, ele veio morar com elas nesse resort aqui, não é? Ele contratou um psicólogo chamado Richard para fazer um acompanhamento da... Aliás, espera, acho que eu tô me antecipando, peraí, não. Acho que foi isso mesmo, Ele contratou um psicólogo chamado Richard para fazer um acompanhamento da Lily, já que a mente dela era mais complicada, né? E esse Richard, o que aconteceu foi que ele acabou abusando da Lily, não é? Então o Thomas até se vingou dele, né? Usou os seus poderes para destroçar a mente do Richard, deixei ele no estado vegetativo. Né? Depois o Richard foi retalhado pela enfermeira, né? Enfim, a questão é que um agente da inteligência, o Henry, ele veio até o resort porque ele ficou, de alguma forma, né, ele ficou sabendo dos poderes do Thomas, né? E eles queriam descobrir uma forma de usar esses poderes, né? E quando o Thomas lutou, confrontou ele, né? O que aconteceu foi que o Henry pôs fogo no resort, né? E na casa, né? Pelo menos da família aí. Desse incêndio, a Marianne entrou em coma e foi levada para o hospital. E o Papão, né, que já vinha se aproximando da Lily, ficou mais forte. Então o Thomas, ele pegou a Lily e levou ela para um bunker. Para onde ele ficou procurando formas de conter o Papão, impedir que ele escapasse. Não funcionou. Ele conseguiu escapar. Para o mundo, ele conseguiu escapar, né, nesse estágio, meio livre, né, meio entre os dois mundos, né, promoveu um massacre do resort. E aí pronto, aí o tempo passou, a Marianne foi receber um telefonema do Thomas para ir até o resort, né, encontrar a resposta sobre o sonho dela. E aqui a gente descobriu, né, tudo isso aí, veio fazendo todas essas descobertas, né. Que o espírito da Lily, a tristeza, ainda é uma criança, né? De alguma forma, ela continua uma criança, o espírito dela. E o bicho-papão também é uma parte da mente da Lily. Pelo menos foi isso que eu entendi. Tenta ver se tem... Vou tentar. Na hora que tirar ela apontar a arma lá, eu vou tentar ver se eu consigo atirar. Massa, né, Paty? Gostei. Eu gostei do jogo.
should have. Eu curti o jogo. Olha que eu nem sou muito fã de terror. Não é um terror pesado, né? Assim, não visualmente pesado, né? Embora ele tenha algumas tramas, alguns temas bem, bem complicados, né? Ele lide com alguns temas bem pesados. Muito legal, é. Deixa eu conferir, enquanto vai passando o vídeo aí, deixa eu conferir a enquete, o resultado final da enquete. Talvez depois eu ligo alguma coisa aqui, né? Vamos ver aqui mais um pedaço. Talvez depois, eu, se na sequência, eu ligo o Dragon Quest pra gente jogar um pouco e aí eu vou ver. Será que eu consigo baixar o jogo até amanhã, o outro jogo? É, exatamente, é o pesadelo, né, que a Marianne tinha com uma menina que era baleada, não era uma lembrança. Era o desejo da Lily. Então, por uma votação bem apertada, Control vence Assassin's Creed Valhalla e vai ser o próximo jogo. Terror psicológico estilo Silent Hill, gostei, verdade. Curte o jogo, você tem que jogar nos dois mundos ao mesmo tempo, sim, sim, exatamente, tem que interagir com os dois mundos em vários momentos, né, esse é um conceito único, né, você já viu jogos, né, que você tem que trafegar entre dois mundos, tinha o Soul River, Legacy of Kain Soul River, né, você tinha que mudar entre o plano físico e o plano material também, o plano espiritual também, mas não dessa maneira, né? Não com essa ideia de tela dividida e... E resolvendo puzzles, né? Os dois mundos simultaneamente. Quer ver, o papão não deixa a Lily se suicidar. A Lily é a tristeza e é o papão também, né? Os dois saíram dela. Tanto a tristeza quanto o papão saíram dela. Esse final, cara, essa tela dividida aqui no final ficou muito bacana. Aí é a tristeza. E o papão. Ficou muito show, cara, esse efeito aí no final aqui. Criou uma tensão incrível. Ah, se apertar o botão de gatilho aqui, ó, repara no canto direito debaixo da tela. Olha lá, ó. Só aparece o botão de pular a cutscene. Eu tô apertando o gatilho aqui. Só aparece o botão de pular a cutscene. There is another way. Ó, de novo, viu? Ó, vê ali no canto direito da tela. Olha lá, quando eu aperto o gatilho, só aparece o comando ali de pular a cutscene. É isso mesmo. Acho que é assim mesmo. Ó, apertei de novo, viu? Marianne, please. I don't want this. Maybe it's not your choice. Ó, o papão quer possuir o corpo da Marianne, a Lily quer levar um tiro e a Marianne quer se suicidar. Não! Olha que tensão, cara. A Marianne quer se suicidar pra deter o papão. Send me free. No! Stay back. Stay back. You can't always save everyone, butterfly. Olha aí. E aí está. É isso mesmo, não tem outro final não. O final da história é esse. É assim que termina. Só na sequência, talvez, pra gente descobrir o que aconteceu. Não tem sequência a propósito, né? É isso, gente.
E aí o final, né? Cena pós-créditos. Cena pós-créditos, tentando entender aqui, né? Estamos no mundo espiritual e tem esse relógio, não é? Ali, ó, esse espaço aí que me parece ou o Thomas, ou então o espírito do Thomas, não é? E ali, ó, essa luz, essa fenda, ali é onde fica o resort. No mundo espiritual é assim que o resort aparece pra Marianne. Então a gente vê, né, esse homem, que a gente realmente não tem certeza, né? Só podemos ter uns palpites, né, ter teoria sobre quem é ele, se é o... Mas enfim, a gente vê esse homem aí se afastando do resort, né? Então é isso, gente. Bom dia, Kevin. Acabou o jogo, Kevin. Acabou. Chegamos ao fim do jogo. Muito obrigado a todo mundo que conferiu essa série. Como ainda tá cedo, acho que eu vou fechar essa live aqui e vou abrir outra do Dragon Quest, tá? Vou abrir outra e jogar um pouco de Dragon Quest até dar o nosso horário de encerrar ali, 9 e alguma coisa ali. Chegando, pois é, Kevin, chegando pela sua presença. É, o final bem legal, cara. A gente passou duas vezes o final aqui já, inclusive. Vimos duas vezes o encerramento do jogo aqui. Bem legal, cara, bem legal mesmo. Eu agradeço a sua presença. Esse jogo vai ter uma continuação, vai ser um daqueles jogos com um final interpretativo. Exatamente, Paulo. Beleza, galera. Vou encerrar aqui a live, vou abrir outra do Dragon Quest 11, né? Pra gente, completar o tempo aqui, né? Por uma margem muito pequena, Control venceu a enquete e ganhou. Vai ser o próximo jogo aqui do canal. Foi apertado, hein? Foram 36 votos por um pouquinho só. Um voto a mais, eu imagino. Dois, né? Dois votos a mais. Porque se é par, não dá pra ser só um a mais. Por um pouquinho só, Control é o próximo jogo e o Valhalla vai ficar para depois. A gente vai retomar o Valhalla depois. Botou no Control, ah, beleza. Certo, galera, então vou trazer aqui o. Fechar aqui agora e trazer o Dragon Quest pra gente jogar um pouco até as 9. Muito obrigado a todo mundo que acompanha essa série. Eu curti muito o jogo, viu? Adorei. Nem é muito o meu estilo de jogo, não sou muito fã de games de terror. Não é porque eu não tenho tanta coragem assim. Mas curti, cara. Gostei muito. Agradeço a todo mundo que acompanha essa série. Recomendo esse jogo, tá muito bacana. Uma experiência bem diferente essa história da tela dividida. Então é uma experiência diferenciada, tá? Você não vai encontrar isso em outros games. Joga Outlast nem pensar. Nem pensar. Esse aí nem pensar, cara. Obrigado, gente. Agradeço de coração a todos vocês que comentaram no chat aí, a quem assistiu mesmo sem comentar, a quem viu no gravado. Não se esqueçam de curtir o vídeo, compartilhar, se inscrever no canal e também dar uma conferida aí na descrição do vídeo. Tem os links das minhas redes sociais, os links para adquirir os meus livros lá na Amazon. Estou encerrando essa live aqui. Daqui a pouquinho vou abrir. Também não gosto de terror. O Paulo, né, não gosta, né? Tô sabendo. Outlast é tenso. Sim, eu conheço. Já vi amigos jogando. Valeu, gente. Vou encerrar aqui. Daqui a pouquinho eu tô abrindo live de Dragon Quest, tá? Pra gente completar o nosso horário de hoje. Obrigadão, gente. Até mais.